É um prazer estar aqui, ver esta casa bem composta a esta hora. Sei que essa disposição vai aumentar ao longo da noite. Mais álcool, mais cabeças a abanar, mais bodas. Pessoal, mas se quiserem chegar um bocadinho mais perto, para nós era do caralho. Queria convidar. Vai, deixa-me buscar as capitalinhas, não? Salve de palmas para o Hugo, se vai participar connosco nesta música. Os malta, pé quem é, bora! Foi a primeira música que nós metemos cá fora, não sei se alguém já ouviu o disco, se passou no Facebook ou não. Chama-se Despise! Yow! Thank you.
sala de palmas para ele, ele está sempre disposto a estar aqui connosco, o feeling dele é simplesmente brutal. Já agora, mas um bocadinho mais forte, celebrar esta tour com estas duas grandes bandas, são só as melhores de Portugal. Por isso, para eles, uma salva de palmas, pessoal. Grande espírito fazer esta tour. E obrigado a vocês virem até aqui. Still alive, with my boy, we're going to make a break.
metáfora muito rápida, como era há muito tempo. Nós temos um disco lançado em julho deste ano, que se chama Humans. Não sei se já tiveram contacto com ele ou não, ele está ali junto com o merchandise. Se não, passem na net, conseguem ouvir. Opinem, porque é importante para nós bandas também saber a vossa opinião, não só dos concertos, dos álbuns só. Vocês são parte do que se passa aqui, por isso. Sim, esta chama-se Fine Walker, está lá no disco. Palmas para o Soriano, que é só o melhor técnico, um dos melhores técnicos de som da Europa, do mundo. Ele acompanha os vídeos sempre para trás e para a frente. O homem é o mestre. Soriano, obrigado por estar a vir-se a falar também. E obrigado a vocês por terem vindo mais uma vez. Sei que a noite vai continuar, vai haver mais movimento. Só de qualquer maneira, obrigado por já estarem aqui a ouvir a nossa música a mandar em cabeça. Só, queridos, assim vamos estar em bem-vindos também com vocês. We'll be right back.
volta! A volta! A nossa volta! Se quiser, vão à volta!